Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. A gente trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! A Rinha dos Deuses. É de um canal que eu não conheço, chamado Matheus Sul, acho que é assim que fala. Bom, me pediram esse vídeo aí um tempo atrás e eu fiquei de trazer, mas né, eu demorei e eu peço desculpas. Se bem que tem um monte de vídeo aí que já me pediram um tempo atrás e até agora não trouxe. Calma, vou trazer ainda, calma. Bom, não sei exatamente do que esse vídeo aqui se trata, a não ser que os... Vai ter deuses aqui, eu não sei se vai ser deuses do Egito, deuses do Hindu, deuses do sei da onde, enfim. A conta em gente quer ver briga, porrada, sangue, cabeça rolando, essa parada toda, não é leitinho não. Bom, bora ver esse vídeo aí logo pra gente entender, beleza? Então lá vai deixando o seu like bem esperto pra poder ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! E Reiters, a poderosa Black Shark está ali para vocês beijarem à vontade. Continuem aí sentadinhos me dando visualizações. E vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Então bora para o que interessa direto pro React. É claro, depois da vinheta. Valeu. Alexandre Nária. Deuses gregos. Deuses nórdicos. E os 2 bilhões de deuses hindus. Esses foram os ingredientes escolhidos para criar um mangá de crossover entre mitologias perfeito. Porém, acidentalmente, o autor acrescentou um elemento extra na mistura. O elemento porrada. Opa, aí sim. E assim nasceu Shumatsu no Valkyrie. Eu confesso que esperava algo mais chato e sem sentido. Mas na verdade é um mangá muito foda. E sem sentido. Depois que eu falei do meu fascínio por mitologia lá na série do Deus no Ensino Médio, muita gente sugeriu esse mangá pra mim. E após tirar minhas férias indeterminadas dos mangás coreanos, decidi dar uma chance pra essa obra. Bem, a nossa história começa em algum lugar da Baixa da Jurubeba dos Cosmos, onde após mais de 7 milhões de anos a humanidade finalmente está prestes a chegar ao seu fim. E foi por causa de algum meteoro? Apocalipse? Vírus? Não, na verdade são os deuses que estão querendo acabar com a humanidade. Os deuses estão ali reunidos em um lugar que se chama o Conselho do Valhalla, e a partir daí somos apresentados à verdadeira loucura mitológica que é a mitologia desse mangá aí. Todos os deuses de todas as mitologias e até mesmo de religiões estão ali juntos e misturados. E confesso que ainda não entendi quem veio primeiro e quem criou quem. E o presidente do Conselho do Valhalla é ninguém menos que Zeus, conhecido também pelos fãs de mitologia como... Eu sou raparigueiro mesmo. Bem, os deuses ali se reúnem a cada 1000 anos para discutir sobre o destino da humanidade, e após 7 milhões de anos, os deuses mostram ali uma revolta colossal com a humanidade e decidem que a melhor solução para ela é ser aniquilada. Agora, o porquê dessa revolta, eu simplesmente não vejo motivo. Solução. Que caralho a gente tem feito pra causar tanto desgosto pra eles? Se você... É verdade, cara. Que de mal a gente tem feito? A gente é tão bonzinho. A gente não faz mal a ninguém. É um ser humano na sua totalidade, tem uma bondade assim que... É cabulosa. Vocês têm alguma ideia aí? Deixa aí nos comentários, porque eu mesmo não faço a mínima ideia. Porém, antes que Zeus decretasse o fim da humanidade, uma voz surge daquele imenso coliseu de deuses. É a voz de Brunhilda, a irmã mais velha das 13 valquírias, que tá ali acompanhada da sua irmã mais nova, a valquíria Mirim Gerri. Brunhilda é uma valquíria e aparentemente elas, desde o seu nascimento, elas têm uma ligação ali muito mais profunda com os humanos do que com os deuses. E por esse motivo, a valquíria mais velha está ali disposta a todo custo a evitar o completo extermínio da nossa raça. É então que a Hilda sugere aos deuses que, em vez de simplesmente pisar na gente e pronto, que não fosse uma barata, em vez disso, porque eles não testam a gente. Ela então sugere uma lei criada por aquele mesmo conselho, a lei do Ragnarok. Um torneio ali entre 13 deuses e 13 humanos, no famoso estilo X1, só tem um pequeno problema, chamado humanos versus deuses. É nítido que a surra é inevitável, tanto que os deuses começam a rir quando a Hilda faz essa proposta aí. Só que aí a Valquíria solta: ah, então entendi, então vocês vão evitar um confronto contra a humanidade, né? Beleza, de boa. É que isso lá na terra dos humanos tem nome: Pidipini. E esse era o plano da Valquíria, né? De, tipo, ferir esse ego e esse orgulho frágil dos deuses. Só dela falar, tipo, vocês estão evitando lutar contra os humanos, estão pedindo pinique. Eles ficaram tudo puto e Zeus fica todo loucaço lá com a provocação da Valquíria, né? E anuncia que terá sim o Ragnarok. E agora cabe a Hilda
encontrar os 13 maiores Xandões da história da humanidade. E uma coisa importante de se falar é que não é falado em qual ano se passa Shumatsu no Valkyrie. Mas isso meio que não importa, porque todos os personagens que aparecem ali são atemporais. Por exemplo, as figuras históricas que aparecem na arena já morreram há anos. O que é invocado ali são as almas delas. E sem enrolação, o mangá já parte para a primeira luta, onde os deuses selecionam como sua vanguarda ninguém menos que o deus do trovão Thor. Exagerado esse martelão dele aí? Pô, pra mano, caralho! Porém, eu achei muito da hora que o criador do mangá deu uma certa diferenciada aí no design de deuses que meio que já estavam padronizados na cultura pop. Tipo, Zeus, esse velho caduco aí. Isso é muito fora do padrão de aparência que as outras obras dão aos Zeus. Bem, é agora do lado da humanidade, que ele que irá representar a nossa vanguarda é o chinês mais OP do jogo, Dynasty Warriors. O fodendo Lubu, meus amigos. E não é só a alma do lutador que é summonada ali, não. As figuras que tiveram ali um contato com o lutador também são invocadas ali. E temos aí mais uma característica marcante desse mangá. Ele não é só uma porradaria desenfreada, não. Enquanto rola as lutas, surge ali flashbacks que contam a história tanto do deus como do humano. Além dos personagens da plateia falarem um pouco sobre sua história com os combatentes lá, dando ali quase uma aula de história enquanto tá rolando o campeonato. Mas não vai substituir só a aula de história pro Shumatsu no Valkyria, não. Porque, querendo ou não, ainda é uma porradaria desenfreada. Se for pra definir Shumatsu em uma frase, seria, é tipo o Super Xandão dando aula de história. O combate começa e já de início a gente fica com: cara, esse pedaço de bambu aí não vai tancar o martelo do Thor, não, velho. Isso é impossível. Só que aí que descobrimos o grande segredo das Valkyrias. As Valkyrias têm a habilidade de se transformar em armas. Armas fortes o suficiente para poder machucar até os deuses. O Lubu consegue machucar o peito do Thor com sua lança, que está fortalecida ali com a força da Valkyria Handigris. E a Hilda chama aquela técnica ali de juntar o humano com a Valkyria de Volundi. E já nessa primeira luta percebemos que, apesar dos deuses serem ali muito superiores aos humanos, existem ali lados que ambos se parecem até demais. É esse o caso do Lubu e do Thor. Os dois foram as maiores lendas de seus reinos. Tanto que chegou o momento que os dois se perderam num tédio profundo, quase uma depressão ali, por não arrumar um adversário à sua altura. Os caras desenvolveram ali uma síndrome do Saitama, tá ligado? E é muito da hora quando os dois se olham ali, vendo que finalmente encontraram um adversário à sua altura. E eles se olham ali como se fossem duas crianças que não brincavam há milhares de anos, tá ligado? Bem, apesar do Lubu ser foda pra caralho, o corpo dele ainda é um de mortal. E após tentar segurar ali um ataque do martelo do Thor, as pernas do coitado se quebram. E mesmo com a ajuda do ódio rubro, que é o famoso cavalo do Lubu, né? A lenda da China acaba sendo derrotada pelo deus Thor, que dá uma marretada brutal bem na cabeça dele. Aprendeu, né? Na cabeça. E com isso, a primeira vitória do Ragnarok vai pro lado dos deuses. Nesse meio tempo é apresentada a lista de todos os 26 lutadores que irão participar do Ragnarok. Alguns dos nomes do lado dos humanos eu nem conhecia ou pelo menos nem lembrava que existiam. Já outros eu até me surpreendi. Por exemplo, Nostradamus e Nicholas Telesman, o maluco da lâmpada. Esse cara vai fazer o que lutando? Vai jogar lâmpada nos outros? E também teve o Rei Leônidas de Esparta, né? Sério, assim que eu vi o nome dele na lista, eu já imaginei ele se encontrando com os outros lutadores da humanidade ali e batendo esse papo aí. Eles estão prontos pra arregaçar aqueles deuses lá? Deuses? Ô Leônidas, eu acabei de chegar aqui e não tô sabendo dessa história, não. É o fim do mundo. Eu vi. A gente vai lutar contra os deuses da mitologia grega? Tipo, Zeus? Pouco mais. Como assim, Leônidas? Um pouco mais. Tipo os nórdicos também? Porque aí já é foda, né? Juntou Zeus e Thor, não tem para-raio que tanque. Eu vi. É o fim do mundo aí. Eu vi. Seremos nós 13 contra os 13 maiores deuses de todas as mitologias. Ah, isso aí nem eu vi. Ô, Leandro, você tem que parar de arrumar essas confusões, viado. Bem, com a primeira derrota, a Hilda decide apelar logo e usar seu grande trunfo. Quem será o próximo lutador é ninguém menos que ele, o primeiro de todos nós. Silêncio e respeito, porque o pai tá on. O próximo combatente é ninguém menos que Adão, o pai da humanidade. E os crentes hardcore ficaram como quando viram isso aí? E quem era pra enfrentar o Adão era o deus da destruição da Índia, o Shiva. Só que aí Zeus veio no maior estilo senhor da terceira idade na fila do supermercado e falou pro Shiva lá: é minha vez, sua vez, o cara, é minha vez, mas é a minha.
vez. E quando a Hilda vê que o Zeus furou a fila, velho, o grande boss do campeonato vem de segunda. E aí ela fica lá com aquela cara de putaça, porque o desprezo que os deuses têm pelos humanos, a Hilda tem pelos deuses. E eu confesso que gostei pra caralho do Adão. Ele é um personagem muito foda-se. Zeus faz lá as perguntas lá, tipo, meu jovem, você não tem que pegar uma arminha de Valquíria, não? Sabe, aquelas quenguinhas de Odin, sabe? Tá pensando o quê, caralho? Será que eu vou receber a parcela de R$300? O povo tá falando que nem todo mundo vai receber esse mesmo. Bem, o Adão se junta com a Valquíria Regina e ele ganha ali com uma arma divina um soco em inglês. Oh, oh, você tem um bom gosto. Valeu. Mas e você, cadê sua arma? Eu juro que quero escutar meus punhos estralando seus ossos. Por isso vou de mão limpa. Zeus parte pra cima de Adão e incrivelmente não consegue fazer um único arranhão no nosso pai. E não sendo bastante, logo em seguida, o Adão começa a usar as mesmas técnicas que Zeus usou contra ele. Chegando ao ponto de dar um murro na cara do rei do Olimpo. E aí geral fica em choque, né? Não é possível que aquele soco inglês esteja fazendo esse tanto estrago. Menina G.I. esqueceu como Adão foi criado? A imagem e semelhança de Deus? Por esse motivo, Adão consegue copiar qualquer técnica que os deuses tentem fazer. Nossa, que habilidade boa. Bom, cara, essa habilidade é pica demais, velho. Com ela, ele vai conseguir pegar essa arrogância e orgulho desse velho caduco da porra e vai enfiar bem na bunda dele. Nossa. Zeus fica por lá e já parte pro golpe mais OP. Golpe que ele copiou de seu próprio pai. O golpe capaz de parar o tempo. O... Entendi a referência. Oh, oh, o que achou do meu golpe, poder? Nosso golpe. Sim, meus amigos, o pai conseguiu copiar até mesmo a técnica do Cronos, mano. Sério, essa técnica do Adão de copiar os deuses já tornava ele hack mesmo sem ele precisar. Eu acho que ele nem precisava dos poderes das Valquírias. E a Rita fica como quando vê os Zeus caindo no chão com o pescoço virado pra trás. Porém, o rei dos deuses não cairia tão fácil. Zeus se levanta e pergunta a Adão por qual motivo ele está lutando. Porque o que todos dizem por aí é que ele é um humano que mais odeia os deuses. Porque, como bem vemos no flashback dele, Adão e Eva foram expulsos injustamente do Éden. Só que aí o pai diz que não está lutando por ódio contra os deuses. E aí o Zeus pergunta, né? E por que você está lutando então, caralho? E por acaso um pai precisa de motivos para proteger suas próprias crianças? Na moral, velho, ninguém aguentou. Até eu na plateia chorei. Caralho, paizão é zica mesmo. E agora Zeus usa seu grande trunfo. Após passar por uma metamorfose ali, ele assume a sua forma final. A forma Adamis. Uma forma que coloca o rei dos deuses ali no seu maior ápice de poder. E agora sim, agora o Zeus consegue... Não, na verdade o Zeus continua levando murro na cara. Só que tava bom demais pra ser verdade. Mesmo o Adão podendo copiar cada golpe do Zeus, tem um pequeno detalhe. Porque a cada golpe que o Adão dá, mais sobrecarregado ele fica. Até que chega o ponto que o Adão fica cego de tanto usar o poder dos olhos dele. E aí, meus amigos, ele apanha. Não só ele. O leitor também leva os murros do Zeus. Porque você tava ali também torcendo pra ele dar um pau no velho caduco do Olimpo. A plateia fica ali muito desesperada, começa a gritar pra ele desistir, que ele já provou que ele era forte e tal. Até que o Adão pensa, em algum lugar existe uma criança chorando. E novamente movido por esse sentimento paterno, Adão leva um soco certeiro do Zeus, só pra saber onde estava a cabeça dele e poder agarrar os cabelos dele. Os dois agora começam a trocar socos e a arena inteira fica em silêncio, só vendo aquele espetáculo ali. Até que Zeus cai de joelhos na arena. Porém... Ali... Ali, o que foi que eu tá, fiz? Tá, entendi, Rock Lee e o Guy. Caraca, olha, boa referência. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. Maneiro. E com a morte de Adão, a humanidade tem sua segunda derrota. Porém, acho importante falar aqui uma parada. Depois dessa luta, eu meio que vislumbrei um possível final de Shumash no Valkyrie. E quero compartilhar essa ideia aqui com vocês. Bem, na Batalha do Lubu, a gente teve ali um respeito do Thor com o guerreiro chinês. Mas nessa luta do Adão contra os Zeus, até os deuses bateram palma pra ele, mano. Então eu pensei assim. No final de Shumash no Valkyrie, a humanidade irá ser derrotada. Porém, após várias batalhas, os deuses irão ali ter um respeito pelos humanos.
humanos vão ficar impressionados com a capacidade deles de lutar contra os deuses. E devido a esse respeito que os humanos vão ganhar dos deuses, eles vão cancelar a destruição da raça humana com o argumento de: carai, velho, olha que humanos incríveis nós vimos lutar nesse torneio. Que tal a gente deixar a humanidade viva por mais uns 1000 anos pra ver que ser humaninhos ainda podem nascer? Rapaz... tá muito maneiro essa análise, cara. Tô gostando. Tipo, os deuses deixarem os humanos vivos só pra nascer novos lutadores, tá ligado? Sei lá, pelo menos eu teorizo que eles vão deixar os humanos vivos pra no futuro distante eles tirarem outro X1 com as futuras gerações. E aí, o que vocês acham dessa teoria? Com mais uma baixa, tanto a Hilda como suas irmãs ficam ainda mais nervosas. E tudo fica ainda mais caótico quando ela descobre que o próximo lutador do lado dos deuses é ninguém menos que o deus dos mares, Poseidon. Os deuses parecem estar querendo ali esmagar a humanidade já com seus combatentes mais fortes logo de primeira. E aí a Hilda fica lá: cara, quem o coloca agora? Coloca o Tesla pra acender uma lâmpada, Nostradamus pra falar: eu profetizei minha derrota. Só que aí o próximo participante já chega do lado e diz: eu vou. Sasaki Kojiro, o famoso, eu não conheço e tive que ir na Wikipédia pra saber quem era. Ele é um desses famosos samurais fodões lá da história do Japão, tá ligado? Só que tem um pequeno problema. Geral que foi invocado até agora, foi invocado ali na sua fase do seu auge, sabe? Geralmente são mais jovens, com um físico mais adulto, mais forte. Só que o Sasaki foi invocado com uma aparência idosa. Só que aí que está o hack do menino. Pelo que eu entendi, a sua habilidade com a katana está em constante evolução. Em outras palavras, o fim de sua vida é sua verdadeira era de ouro. O Sasaki e o Poseidon se encontram na arena e descobrimos que Poseidon é um deus arrogante que menospreza até mesmo os deuses abaixo de si. E agora, pela primeira vez, temos um contraste entre a humanidade e os deuses. Porque na luta do Lubu contra o Thor, nós vimos dois lutadores que encontraram em sua vida, mesmo sendo de mundos diferentes, o mesmo sentimento. O sentimento do tédio de não ter um inimigo à sua altura. Mas agora temos Poseidon, aquele que é tido como deus que mais se comporta como um deus, o mais orgulhoso de todos, aquele que mantém seu olho abaixo para seus adversários, mostrando ali seu total desprezo por qualquer um. E do outro lado temos Sasaki, um homem com ausência de qualquer tipo de orgulho e o maior exemplo de humildade, o samurai que tinha a capacidade de prever os combates antes mesmo deles começarem. Ou seja, ele olhava para o adversário e se ele visse ali que ele ia perder, ele falava o quê? Perdemos, desisto. Tanto que até hoje ele não conseguiu vencer nenhum combate. Ele é praticamente um Yasu bronze, tá ligado? Mas é por causa disso que o Sasaki se tornou tão habilidoso. Antes do combate começar, só dele analisar o Poseidon ali, ele já conseguiu prever dezenas de maneiras diferentes dele perder aquele combate. E é isso que acontece. Quando o Poseidon avança pra cima dele, ele não consegue acertar um único golpe no samurai. Pelo menos até quando ele começa a lutar a sério e tira aquela face séria dele de desprezo e mostra sua arrogância podre de verdade. Quando ele começa a lutar sério, ele deixa sua antiga postura, ou seja, Sasaki não teve tempo de prever o ataque dele. E aí os deuses ficam lá na torcida pelo Poseidon, né? Vai lá, peixinho, vai lá com a menor tal, Magikarp divino, não sei o quê. E o Poseidon fica puto com os caras torcendo. Aí o Sasaki chega pra ele e diz: cara, cadê o respeito com os fãs? Fãs? Ah, se liga, velho. Fã é coisa de imperfeito. Deuses não precisam disso. Pois é, né, filho da puta? Agora ele fala que não precisa de fã. Mas quando o rei Minos não sacrificou a porra de um boi pra ele, o filho da puta ficou todo estressadinho e fez a mulher do rei parir o Minotauro. Não precisa de fã, né? Não precisa. E quando ele mostra esse desprezo pelos outros deuses, o Sasaki chega pra ele e fala: que existência mais triste é a de um deus? Meus amigos, Poseidon fica putasso quando vê que o humano tá sentindo pena dele. Ele vai pra cima do Sasaki e quebra a espada do cara. E aí bate aquele desespero, né? Caralho, quebrou a espada com o poder da Valkyrie. E agora o que é que vai acontecer? E é nesse momento que o Sasaki vai até a lâmina quebrada e fala pro Poseidon: você já se perdeu em si e se encontrou treinando até o nascer do sol? Você já chorou lágrimas de gratidão por aqueles que te fizeram ser forte? Você já sentiu o amor vindo de seu oponente em uma luta até a morte? Claro que não, né? Você nunca sentiu isso. Porque você é um playboyzinho do Olimpo. Nasceu e já foi comido pelo pai. Se não fosse Zeus, vindo lá fazer o Cronos vomitar você, tu ia estar lá até hoje sendo a porra do Poseidon, o deus dos sucos gástricos. Não tem como eu perder pra um arrombado com você. E aí a espada quebrada do Sasaki se transforma em duas katanas, que simboliza ali bem a Valquíria que se tornou a
companheira dele, que é a Valkyrie com dupla personalidade, Rist. Dessa vez Sasaki consegue ferir bastante o Poseidon, tanto que o bicho fica puto e já manda sua técnica mais poderosa, o dilúvio de 40 dias. Mas quando Sasaki está quase perdendo, todos aqueles que ele lutou ao longo dos anos vêm e empurram ele pelas costas no maior estilo abertura do Naruto Shippuden. E aí o bicho vai lá, esquivando de tudo, até que chega perto do Poseidon. Sério, meu coração nunca ficou tão acelerado lendo um mangá como eu fiquei com esse. Quando o Sasaki chegou perto do Poseidon e passou a lambida no braço dele, eu fiquei: morra, Poseidon, morra, sua cara de porta. E aí ele pega o tridente com a outra mão e aí já bate aquele desespero. Ah não, velho, ah não, a terceira vez vamos ter que pedir música pro Fantástico mesmo. E aí o Sasaki vai lá e corta o outro braço do peixe da puta. E aí nós: morra, Poseidon, morra logo, desgraça. E aí o Lazarento ainda pega o tridente com a boca. Ai, que bicho satanás, bicho, morra logo, velho. Bicho insistente da porra, velho, morra logo, Magikarp chata do caralho. E aí quando o Sasaki corta o fio da puta no meio, toma no cu. Acabou! Caraca, mano. Até aí, me diz, esse daí foi o canal do Matheus Sul, tá trazendo aí a Rinha dos Deuses, e ficou muito da hora, cara. Eu gostei pra caramba dessa análise dele, da teoria que ele fez também. Eu não conheço esse mangá, mas, cara, eu fiquei muito interessado, achei muito, muito da hora aqui. Cara, eu não sei se... Peraí, não sei de quando é esse vídeo aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu não sei, cara, que pra mim não tá aparecendo de quando é, não, mas ele parece um vídeo... não tão antigo assim, até porque ele falou do Super Xandão aqui, o Super Xandão é recente, né? Então assim, eu não sei se é só mangá que existe ou se já estão, de repente já fizeram de repente um anime, sei lá. Mas cara, é bem interessante a pegada desse mangá aqui. Bom, o link desse vídeo dele estará na descrição, já deve me inscrever aqui no canal dele, deixando um like lá também. O link desse vídeo estará na descrição, não sei se tem uma outra parte aqui do Rinha dos Deuses. Se tiver, vocês podem deixar nos comentários aí, tá bom? Pelo menos eu não tô vendo aqui, não tá aparecendo aqui pra mim. Cara, muito bom teu vídeo, tá de parabéns, cara, eu gostei pra caraca do teu canal. E mano, muito da hora a forma que você apresenta o seu trabalho. E isso, eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, só aguardem mais vídeos do Negão, deixe nos comentários também outros vídeos que vocês querem que eu assista com vocês, tá bom? E é isso aí, muito obrigado a todos, até a próxima e valeu!